mexe no organismo da gente todo. Eu passei 3 dias sem fazer cocô, né, como a gente se fala, né, travado mesmo. Então, assim, é uma doença muito misteriosa. É. Dizer que é importante também colocar que a questão das prioridades, presidente Wilma, não é o município, né? A gente segue as orientações da OMS, Ministério da Saúde.